E aí pessoal, aqui quem fala é o Arcantos, e sejam todos bem-vindos. E dessa vez eu retorno aqui com a nossa colônia Cópico Void, onde estamos sem comida. Vamos lá então, eu quero cancelar isso aqui, por causa que se a gente está com pouca comida, eu não quero fazer comida aqui, eu quero utilizar isso daqui que é bem mais eficiente, ok? Tá, deixa eu ver aqui, é normal, crítico, ok? Então faz o seguinte, eu vou deixar isso aqui como importante. Importante. Isso aqui também vai ser importante. E isso daqui vai ser importante. No caso, isso aqui por padrão ele já vem como crítico. Oh, eu achei que era crítico. Vamos copiar. Colar, colar, colar. Ok? É crítico aqui então. Vamos fazer o seguinte, Hiroto, eu quero que você. Eu não quero que você consuma essa carne, Hiroto. Eu quero que você. Carne de alf. Você tá rezando pra Jess. O que que a Jess tá fazendo? Jess. Fazendo ração. Não! Nada de fazer ração com carne, já tem pouca comida, tá louca, Jesse? Tá, Jesse, cancela. Eu quero que você transporte. Já está transportando, ok, ela já está transportando, ótimo. E cadê? Eu preciso que as pessoas. Derek, cadê você, Derek? Cadê o Derek? Ups, Derek. Transportando madeira para Lightwood. Eu não sei por que que ele está construindo, sendo que o foco dele tá como. Se você for ver o Derek aqui. O foco dele não tá como construção, tá como artesanato. Deixa eu tirar isso aqui, deixar em 3, ok? Mas ele tá como um artesanato. Era pra ele fazer, por causa que eu preciso de pessoas fazendo. Basicamente fazendo componentes, ok? Vamos aumentar a velocidade aqui. Temos pessoas novas que não estavam aqui antes. Tá, você, eu vou lutar sem drogas, esqueci de botar. O Golias, esqueci de botar também. E o Long Shark. Esse cara tem. O nome dele é Long Shark. E ele tem um arpão. Ah, tipo, o nome dele é Tubarão Longo. Não, cara, eu tenho que dar rename aqui. Eu não sei agora se isso aqui ele veio com o nome Long Shark, se foi o Void que colocou. Porque senão eu ia dar rename pra Tubarão Longo. Vamos vir aqui, eu quero colocar. Arroz, ok. Algumas coisas aqui já estão quase prontas pra colher. Nós estamos sem comida. Nós temos aqui também. Aê! Temos quase nada de comida. Você está cavando. Não, faz o seguinte. Não. Esquartejar a criatura é para deixar, ué. Você não pode esquartejar, ok? Nosso extermínio dos animais carnívoros deve continuar. Tem um animal aqui. Alguém tá vindo buscar esse animal aqui? Vem cá. Sr. Lovecraft está fazendo isso. Ótimo. Vamos lá. Vamos caçar. Ok. Vamos. Cadê os animais carnívoros? Isso aqui eu vou deixar, ó. A puma eu vou caçar. Ok. Os animais carnívoros devem morrer. Tudo em homenagem a um king que morreu caçado por um warg, né? Eu odeio animais carnívoros, velho. Já passa esses animais aqui, carnívoro aqui. Olha, ele acabou de matar um warg, tá vendo? Deixa eu precisar de mais animais carnívoros. Uma raposa, raposa traiçoeira também. Uma tartaruga? Não, tartaruga pode viver. Ó, aqui, ó. Ferramenta do king ainda tá aqui, velho. Quando ele morreu. Vamos lá, temos algumas pessoas bem estressadas também. Long Shark tá estressado, então você vai vir aqui, vai fumar um baseado. E Sylvita Lovecraft também tá estressada. Por que que ela tá aqui, Sylvita Lovecraft? É o seguinte, Sylvita, o Malakoi. Pode ser o Ludman, ok? Agora estragou! Caramba, perdemos carne! Mas que merda. Temos comidas para mais alguns dias, pouca comida. Você tem 13 barras de alimento. Por que que eles vêm pegar. Por que, cara? Why? Why? Are you fucking. 16 cada. 16. Sabe quanto que dava passando o trente? Cada refeição dá 8. Eles estão gastando o dobro em uma refeição. O dobro em uma refeição eles estão gastando. Então faz o seguinte: eu vou mudar o esquema aqui. Transporta pra cá. Não, onde é que você vai? Deixa essa porcaria aí, maldito! Para de pegar! Para de pegar, velho. Transporta. Eu quero que você transporte. Velho do céu. Priorizar transporte. Ok, ele. Ele já pega logo em seguida, cara. Vamos cancelar essa desgraça aqui. Agora come. Tem que comer papa, velho. Tem que comer papa. Outra coisa que eu lembrei, cara. Eu tô com muito animal. Tô com pouca comida. Os animais comem, ok? Então é melhor a gente. Matar alguns animais, ok?
Então, os animais vão se reproduzir, não tem problema. Eu vou criar uma área. Despejo não. Vou fazer uma nova área, ok? Uma nova área de animal. É temporária, ok? Não vou dar nem rename. Vamos vir aqui, vamos expandir essa área que eu acabei de criar, área de animal 1. E eu vou botar ela aqui, ok? O que que vai ser essa área aqui? Vai ser a área de abate, ok? Então eu vou chamar todos esses animais que eu não quero, que são os filhotes de javali, que não estão treinados, ok? Nós temos dromedários, mas eles dão leite e dão lã também, então não vale a pena. Os bantilopes, eu queria matar ele, mas se eu mandar matar, o cara vai perder o braço na explosão, né? Então vamos lá. Os animais agora vão vir pra cá. Olha só. Ah, coitadinhos, velho. Oh, mano, estão na geladeira. Coitados, velho. Agora a gente seleciona eles. Abater. Vai lá, Hiroto. É você mesmo. Você não pode. Faustão. Ô, louco, bicho. Vai lá, Faustão. Faz isso enquanto eles estão dormindo. Meu Deus. Ah, coitados. Ai, meu Deus, eu ainda rio. Vamos gerenciar, vou apagar essa área aqui, não precisa mais dela, ok? Agora nós temos mais animais aqui pra cortar. É menos animais para se alimentar e vai dar um pouco de carne pra gente. Tem menos animais agora, mas não interessa, ok? Nós já temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 animais de transporte, que é muita coisa. É bastante já, tá, ok? Eu acho que eu vou plantar aqui também arroz, ok? Porque nós estamos com pouca comida, então eu quero o arroz porque ele nasce mais rápido. E eu quero liberar essa área aqui, por causa que aqui eu quero fazer uma nova área de plantação. Eu gostei dessa área aqui que o Void fez, que vai ser a área das bebidas. É a área onde a gente faz as drogas, mas também a gente vai fazer as bebidas aqui. E eu gostei desse piso estilo maçom aqui, que fez na nossa área de pesquisa. Ficou bem bonito, na minha opinião. Nós temos muito ferro. Olha quanto ferro nós temos. 3 mil. Isso que não tá contando com esse ferro aqui em cima, né? 5 mil ferro, cara. Velho, eu tô com ideia de fazer mais uma bancada de montagem. Porque olha quanto demora pra fazer isso aqui. Demora muito tempo, cara. O problema é que vai 15 componentes pra fazer isso aqui. Se eu achar alguém comprando componentes, eu vou comprar, ok? A gente faz uma segunda bancada de componentes. Porque uma é muito pouco, na minha opinião. Alguém tá brigando. Isso da mãe, né, cara? Ó. Eu queria saber por que que você vai comer essa carne, cara. Uai. Já sei por que que ele tá indo comer. Por causa que isso aqui tá muito longe. E eles sempre vão priorizar a comida que tá mais perto dele. Então, o que que a gente vai fazer é o seguinte, ó. Você vai vir aqui, você já tá descansando, ok? A gente vai ter que mudar as coisas aqui, ok? Vamos fazer uma cópia. Vamos botar aqui. Eu acho que tá bom aqui, na minha opinião. Pode botar ela exatamente assim. Ou aqui assim. Saca? Faz aqui. Faz umas cópias. Pra botar aqui no lado, ok? Que é perto. É onde ficaria as refeições, ok? Eu posso. Posso deixar isso aqui. Não preciso quebrar, na minha opinião. Vai quantos componentes pra fazer isso aqui? Vai três componentes. Nós temos componentes, ok? Faustão, faça isso aqui pra mim, please. Ok. Long Shark, carrega isso aqui pra mim. Ok, vamos descancelar essa. É por isso que eles estavam comendo os morangos, por causa que eles chegavam antes, tá ligado? Inclusive, pensando nisso, vamos cancelar isso aqui, né? Faz sentido a gente deixar desse lado de cá. Porque senão eles vão pegar as comidas que estão aqui, saca? Interessante, eu nunca tinha pensado nisso. Vai ficar aqui no meio da cozinha, mas não tem interessante. Não tem interessante, não tem problema. Vai ficar bem eficiente. Você já foi. Arrumado, eu ia dizer. Você já foi curado. Cuidado. Você tá sem energia. Uai. Vingança de lobo cinzenta. Corre. Isso acontece de vez em quando. Ok, vem cá. Se precisa de você para ajudar. Faustão, cápsulas de carga. É o Malakoi, na real. É o que que veio. Pele de alpaca. Vamos marcar para pegar. Eu vou quero marcar tudo na real no mapa. Duas coisas através do mapa. Ok, eu nunca vi como é que funciona essa arma de arpão, pra falar a verdade. Ô, louco, que foda! Vai lá.
Mano, esse aqui dá quanto de dano? Aí vai ver 2 de dano, tá ligado? 30 de dano! Holy crap! E ele é mais eficiente a queima-roupa. Ele não é uma arma à distância, então. Tá difícil, hein? Tá muito difícil. Aê. Aê, finalmente. Vamos lá, cancela. Você já tá aqui, pode transportar, ok? E temos algumas pessoas ainda em risco de desastre. Você, o Golias e a Silhueta Lovecraft. Como é que vocês estão? Vamos lá. Precisamos de baseado pra todo mundo, cara. Estamos ficando sem baseado, galera. Ó, ficou bonito já essa área aqui. Ficou... Eu gostei desse piso de madeira. Uma pena que ele é madeira, então ele não tem beleza. Faz o mínimo sentido isso pra mim, né? Por que que madeira é uma parada tão feia visualmente pros colonos? Não sei. Nós temos um esqueleto aqui daquele cara que morreu de fome ainda. Pelo menos nós temos comidas, ok? Tá, eu quero. É o seguinte. Copia. Não, agora vem cá. Droga, não dá. Tem que vir manualmente. J, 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 ok? Correto não é deixar essa coisa aqui, na minha opinião. Ah, um esquilinho. Coitado do esquilinho. Tá. Acho que a gente tem que tirar isso aqui daqui, na minha opinião. Vamos fazer o seguinte. Eu não preciso dessa sala aberta, na minha opinião. As pessoas passando por aqui. Saca? Não precisa, já que a gente não vai comer essa comida aqui por um bom tempo. Então vamos fazer o seguinte, ó. Eu quero que você pegue e tire essa comida daqui. Transportar milho. É, faz o seguinte, brevemente vamos colocar isso aqui no crítico, ok? Só pra você poder pegar isso aqui. Tira daqui. Ok? Eu não tinha pensado nisso, pra falar a verdade. Vingança de lobo cinzento. Ai, meu Deus. Ô, louco, véi! É assim que se fala. Animal louco. Fucking Bantilope. Que da hora, hein? De quebra a gente matou um bicho aqui. De quebra a gente vai ter que vir aqui, porque senão vai pegar fogo na última reserva de vida que existe. Então vamos marcar isso aqui rapidamente. Marca e desmarca. Só pro pessoal vir aqui apagar o fogo, ok? Até porque tem um animal aqui, eu não quero que ele morra queimado. Javali está grávida. Ok. Vingança de raposa. Ok, tanto faz. Quem quer? Dammit. Você tá com a espada, né? Vai lá. Você vem pra cá. Com essa sniper ele é muito ruim. Vai lá. Passa a faca na raposa. Você pode fazer o que você quiser. Tá difícil, hein, Jesse? Aê, termina de matar ele. E vamos apagar aqui. Meu, o fogo tá alto aqui. O corpo já era, na minha opinião. Não, talvez a gente consiga resgatar. X tá sendo atacado por Dark. Não! Não! O Ludman tá sem arma, velho! Maldito Dark Yong. Vou exterminar a raça de vocês agora. Atacar corpo a corpo. Não adianta fugir, só ataca. Merda, velho. Corre, corre. Caçando o Shin. Merda! Equipa essa metralha aqui. Filho da mãe. Por que, cara, que sempre morre uma pessoa caçada da minha colônia? Uai, velho. Sempre, cara. Qual que é o problema? Você sai daqui que você vai levar tiro. Ataca esse bicho aqui. Por favor, não errem. Vocês estão com armas de queima-roupa. Lapso mental. Úrsula está vagando em estado psicoide. Úrsula é um bicho. Mas que desgraça, velho. Matou o Shin, cara. Ele era ótimo em plantação. Mano, extermínio desses animais também. O da mãe dele tá comendo ainda, velho.
Tá, para que vocês estão vazando aí. E Ashley, vem cá. Velho do céu. Desveste ele aqui rapidão. E a gente precisa enterrar ele, né? Mas nós não temos coisas sobrando, temos? Eu sei, eu tinha, sabia que eu tinha feito algo sobrando. Kennedy, você tá. Ah, é só um arranhão, ok? O que esse animal tá. Puma, tá pra caçar. Vem cá. Não pode carregar. Não pode carregar. Enterrando, ok? Mas que desgraça, velho. Caçar. Quer saber? Já que. Tá chovendo, não tá? Vem cá. Vamos acabar com esses filhos da mãe agora já. Golias. Ataca corpo a corpo. Vocês, vem cá. Estou com medo que dê merda aqui. Você sai. Você vem cá e você vem aqui, ok? Caçando o lobo cinzento. Deixa ele caçar esse lobo cinzento primeiro, ok? É esse daqui? Não, esse aqui é meu. Filho da mãe, é minha comida. Filho da mãe. Ninguém pega a minha comida. Ok, sai. Nós temos vários animais para recolher. Seria interessante, mais eficiente a gente já recolher na hora que a gente tá, já que tá com o pessoal aqui, né? Recolhe o lobo cinzento. Eu quero que você recolha esse animal aqui. Você não pode recolher? Shin. Você também não pode recolher? Cirita Paul. Você trans. Meu Deus do céu. Transporta aqui. O Malakoi eu sei que ele também pode. Então. Morreu, queimou. Ah não, tá aqui o bicho. Transportando. Temos bastante comida agora, né? E uma pessoa menos pra alimentar. Não que eu fique feliz com isso, né? Nós temos muitas pessoas, tá? Eu sei que a gente tem. Parece que a gente tem bastante comida, mas nós não temos. Então, eu vou continuar comendo isso aqui por enquanto, ok? A gente pode desconstruir isso aqui, na minha opinião. Nós já temos essa parada aqui. E faz o seguinte: transporta. Você vai consumir um morango, é isso? O que é que você não pode transportar? Tá, você, rapidão, vem cá, transporta. Transporta. E agora cancela, ok? Então ninguém mais vai entrar aqui dentro. Se bem que a gente tem que ter que desligar essas coisas aqui. Vamos lá, eu vou desligar isso aqui. A luz eu vou deixar ligado. Isso aqui eu posso desligar, ok? E abre isso aqui, só para o pessoal vir lá desligar. Risco extremo de colapso. É você e o Golias. Golias tá comendo milho, velho. Vem cá, fuma aqui. Eu sei que você tá dormindo, mas fuma aqui. Velho, onde é que foi isso? Foi um raio, não foi? Foi um raio aqui? Não foi um raio aqui. Por que que tem um coisa de alfaiate? Eu sempre esqueço o nome. Eu nunca consigo soletrar isso aqui. Alfaiataria. Alguma coisa assim. Eu não preciso estar mais que ser ligado. Isso aqui gasta madeira, velho. Se bem que não gasta tanta madeira assim. É, não temos muita madeira. Vou desligar, ok? Nós temos energia suficiente, na minha opinião. A gente pode, inclusive, desligar um desses daqui, só pra poupar energia, ok? Exaustão. Golias. É, a parada tá tensa, cara. Pelo menos a gente resolveu o nosso problema de comida, na minha opinião. E agora a gente pode desligar isso aqui. Desligar não, fechar. Doença de infecção. Jesse ficou doença de infecção. What? Ninguém tratou ela. Um arranhão e ela pegou infecção. Você tá de sacanagem, né, cara? Vem cá. Vou ter que tratar você com remédio. Bom. Mano, e além disso, ela é lerda, velho. Olha isso, cara. Meu. Um ano depois. Tá, vamos lá. Por Medical Lab, Ciruta Paul, vem cá. Ela já tá. O Sim já tá tratando, mas ele é bom, ok? Vamos agora. Esses raios, velho. Esses raios, cara. Como é que você tá? Você estará a quebrar.
tem um problema de infecção. Faz o seguinte, vem cá, fuma um baseado. Isso. Existem baseado até pra terceira idade. E agora descansa. Ah, eu tinha que fazer uma coisa bem importante. Eu não lembro o que. Ah, lembrei. Vamos lá. A gente pode utilizar melhor essa área aqui, na minha opinião. E fazer uma plantação, na minha opinião, ok? Então vamos plantar batata aqui mesmo, ok? Poucos esses animais, eles comem plantas, né? O nosso butchering table fica aqui dentro. Eu gostei da nossa cozinha de preparação, por causa que a gente consegue fechar ela, né? É bem interessante isso e pode ser bem útil, que nem tá sendo útil agora, na minha opinião. Ok. Tá tentando recrutar. Siruta. O Soares morreu do quê? What the fuck? What the fuck? Soares morreu do quê? Warg. What the fuck, velho? Eu não vi isso, cara. Eu não tô recebendo... Eu tô recebendo os recados, mas eu não olho, cara. Mas por que que os animais carnívoros estão matando meus animais? What the fuck, velho? Mas que porra de animais, velho? Por que que essas porra de animal estão matando meus colonos, cara? Olha quanto animal tem aqui, velho. Essa desgraça vai matar meus colonos. What the fuck, velho? Eu não vi esse ataque. Como que eu não vi isso, cara? Fuck, velho. Mas é uma desgraça, cara. Como assim, cara? O Soares, velho. Porra, o cara era quase um god em mineração. E ele era bom, porque o cara tá com um rifle, ele era bom, correto? Em tiro, ele era bom em tiro. Mas é um filho de uma égua, né, cara? Sai daqui, por que você sempre vem junto com a Lola? Você não, você vai explodir tudo. Sai daqui, pelo amor de Deus. What the fuck, Ashley? É, levou um tiro, é claro que levou, né? Por favor, Ashley, vai pra cama. Você tá indo pra cama, Ashley? Já tá indo pra cama. Mas, cara, esses animais, velho. Vontade de equipar uma arma melee em todas as pessoas. Porque se as pessoas tiverem arma melee, elas resistem a isso, cara. Não tem animal que resista a uma arma melee, cara. Quais são as armas melee que eu tenho aqui? Eu tenho algumas armas melee boas. O problema é que eu teria que equipar armas de range de toda hora que tiver uma invasão. Vingança da Puma. Tá atacando quem? Ok, vem cá. Preciso de você aqui. E você vem pra cá. Não por cima, criatura! Vem cá. Atira. Isso. Isso, bem no lombo dele. Não, não era pra parar. Priorizar caçando. Não é priorizar caçando. Porrada, isso, isso. Maravilha. O foda é que esses animais, eles vão vir. Tipo, não tem como evitar. Sempre vai chegar animal carnívoro no mapa. Não tem como evitar, tá ligado? Por que que você tá aqui no meio? Ah, porque eu mandei você vir aqui, é verdade. Vem cá, descansa. Eu estou cometendo muitos erros nesse episódio. Muitos erros. Tipo, tá certo que o Dark Yong, como ele mandou atacar aqui, não tinha o que fazer, porque é um bicho muito grande, né? Ainda mais esse pessoal que vinha aqui pegar itens. Mas, por exemplo, esse bicho com o Arg aí, cara, eu não vi. Eu realmente não vi. Sabe? Ele tava aqui trabalhando de boa. O bicho foi lá e matou ele, cara. É foda, cara. Tem que fazer um... Tem que deixar um animal pra cada pessoa, tá ligado? Aí quando der merda, o animal já defende, pelo menos, né? Isso é uma boa ideia, pra falar a verdade. Só que nós temos muito mais pessoas. Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Se bem que o animal ele também não fica junto com a pessoa. Ele fica, às vezes, trabalhando, saca? Quem que tá acordado? O Malakoi. Vem cá. Desveste.
Celita Soares. Pior que Celita Soares, você era casado com alguém? Você era casado com o Kim, mas ele morreu. Ok, vem cá e enterra ela, ok? Mas é uma desgraça, velho. Morreu duas pessoas, cara. A gente tá perdendo pessoas. Morreu duas pessoas no episódio do Void. Morreu agora. Aqui, ó. Esse aqui era o quarto do Kim da Celita Soares. Bem, pelo menos a Celita Soares encontrou. Pelo menos ela encontrou o Kim no céu, né? Ou no inferno. Uma coletora de máquinas chamada Liu Alpha te chama por perto. Ela está sendo perseguida por piratas de crocodilos. Ela implora por sua segurança e oferece para juntar clone, biologicamente em 30 anos de idade. Sim, precisamos de mais pessoas. Oferecer segurança. Bem-vindo, Alpha. E você. Alpha é um nome legal, cara, pra uma mulher, na minha opinião. É uma mulher, né? Alpha. Deixa eu ver. É um homem. Véi, não parece um homem, ok. Tanto faz. Galera, eu vou deixar isso aqui pro próximo episódio, ok? Porque já tá ficando muito grande esse episódio aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Meu nome é Marcantos e até a próxima.